Boa tarde a todos. Vamos a mais autores para o concurso de Osasco, autores que estão na bibliografia PEB 1. Ok? Foram enviados quatro autores que já caíram em concursos passados, né? Foi o caso da Emília Ferreiro, do Lataile, Panisa, Thelma Reis, já caíram em concursos passados, então foram postados anteriormente. E esses aqui não tem em nenhum outro concurso que esteja aqui no canal, tá? Então são novas gravações para o concurso de Osasco. Vamos lá? Autores Osasco PEB 1. Então aí vocês têm a iSchool, tá? O nome do artigo Tornar a Educação Inclusiva, né? Tornar a educação inclusiva, como esta tarefa deve ser conceituada. Ou seja, ela vem defendendo a respeito de uma educação inclusiva para todos e como isso está sendo visto nas escolas. Será que as escolas estão cumprindo com esse papel de uma educação inclusiva? Então é isso que ela vem defendendo aí. Vamos ver o pensamento da autora, tá? A temática, então, ela começa com o conceito, né? Informando desde quando é falado sobre essa educação inclusiva, sobre os alunos da educação especial. Então, essa temática de educação inclusiva vem sendo discutido desde 1990, quando ocorreu aquela conferência sobre educação para todos, né? Então, em 1990 teve uma conferência voltada à educação especial, voltada a essa educação inclusiva, né? E essa abordagem passou por um peso devido à nossa sociedade, pois percebeu a necessidade de garantir o direito à educação para todos. Então, assim, a lei determina uma educação para todos. Se é uma educação para todos, nós temos que pensar também nos alunos da educação especial, ou seja, uma educação inclusiva para todos, né? É isso que ela vem defendendo. Então, apesar de ter sido bastante discutido, debatido o tema, né? A essência do conceito da educação inclusiva, em alguns países, de acordo com a autora, esse termo inclusão ainda é considerado uma abordagem para atender crianças com deficiência dentro do contexto dos sistemas regulares de educação. Então, ainda se tem essa visão que a inclusão, a palavra inclusão, o termo inclusão, seria uma abordagem para atender as crianças. Na verdade, não é uma abordagem, e sim, né, o conceito de incluir a todos, né? Então, incluir no processo educativo. Porque nós temos a integração, que é colocar o aluno na escola, fazer a matrícula, mostrar os ambientes para o aluno, conhecer os amigos, a professora, e nós temos a inclusão, que é incluir no processo educativo, tá? Então, internacionalmente, conforme a autora, ela fala que esse conceito já é compreendido de uma forma mais ampla, tá? Uma forma mais ampla, como uma reforma que apoia e acolhe a diversidade entre todos os sujeitos do processo educativo. Então, começou com uma abordagem mínima e hoje, internacionalmente, é conhecido como uma reforma geral essa educação inclusiva, que apoia e acolhe todos os tipos de diversidade, ou seja, incluir no processo educativo, tá? Então, conforme a autora, o objetivo da educação inclusiva é eliminar a exclusão social. Então, assim, nós queremos a inclusão e não queremos a exclusão, tá? Então, o objetivo maior do pensamento dela é falar sobre a educação inclusiva eliminando a exclusão, ok? Que resulta de atitudes e respostas à diversidade com relação à etnia, idade, classe social, religião, gênero e habilidades. Ou seja, quando nós falamos de exclusão, nós temos que pensar num todo, não podemos excluir ninguém.
Independente se é da educação especial, independente se é etnia, idade, classe social, religião, gênero, habilidade, não podemos excluir ninguém. Nós temos que incluir todos no processo educativo, tá? Então, quando se fala de educação inclusiva, não podemos apenas pensar nos alunos da educação especial, mas sim num todo, tá? Assim, parte do princípio que a educação constitui direito humano básico e é um alicerce para uma sociedade mais justa e solidária, tá? Então, o pensamento da autora está dizer sim para a inclusão e dizer não para a exclusão de qualquer tipo, ok? Vamos lá. Nessa perspectiva, conforme a autora, né, nos estudos que ela fez, nas pesquisas que ela teve, né? Então, vem difundindo aí as ideias, né? Foram reforçados seis princípios da inclusão. Ou seja, para se pensar em inclusão, devemos. Inclusão referente à deficiência e à necessidade da educação especial. Então, é um tipo de inclusão que nós temos que fazer a respeito dos alunos da educação especial. Dois, a inclusão como resposta à exclusão, né? Então, ao invés de exclusão, não, inclusão sim. Inclusão que diz respeito a todos os grupos vulneráveis à exclusão, ou seja, todos os grupos, não somente alunos da educação especial. Inclusão como forma de promover a escola para todos. Uma inclusão como educação para todos. Uma inclusão como uma abordagem de princípios à educação. Ou seja, inclusão de todas as formas para todos, ok? Vamos lá. Na perspectiva já da inclusão, no que se refere aos alunos da educação especial, a autora entende que há um grande perigo em tratar a educação inclusiva somente como um desvio e que as pessoas portadoras de necessidades especiais só serão inseridas na educação regular por preceitos legais, não somente como pessoas que possuem as necessidades educativas especiais, mas que sejam garantidos seus direitos, pois a educação é dever do Estado e sociedade, não para a minoria. Então, nessa parte, o que que a autora quer nos passar, né? Qual é a ideia da autora? Não adianta você só integrar o aluno, fazer a matrícula do aluno para cumprir o que a lei determina, tá? Não é só, ah, eu preciso dar matrícula porque o aluno da educação especial precisa ter a matrícula. Não. Ela vem falando novamente que não adianta apenas integrar o aluno, mas sim é necessário incluir este aluno no processo educativo. Na inclusão, como resposta à exclusão disciplinares, a abordagem central está nos preceitos normativos da escola, que trata os aspectos de indisciplina como os autores para exclusão, tá? Então, uma coisa é indisciplina, a outra. Então, assim, não podemos excluir os alunos por em tratando de indisciplina, né? Nós temos que verificar o problema em si. Tratando-se da inclusão, que diz respeito a todos os grupos vulneráveis à exclusão, ou seja, todos podem cair, né, na exclusão, no erro da exclusão. Seja um aluno que não está alfabetizado, seja um aluno da educação especial, seja um aluno de classe social baixa, seja um aluno por idade, ou seja, todos podem cair no erro de serem excluídos e isso não pode acontecer. Nenhum grupo pode ser excluído por nenhum motivo, ok? A inclusão como forma de promover a escola para todos. A inclusão refere-se ao desenvolvimento da escola regular de ensino comum para todos, tá? Essa é a ideia. Então, incluir todos no processo. Ok? Todos os estudantes, independente. A inclusão como educação para todos iniciou-se através do Movimento Educação para Todos, conhecido como EPT, certo? Educação para Todos. EPT significa Educação para Todos. Esse movimento surgiu desde 1990, conforme nós falamos. A partir daí, né, começou um chacoalhão
quando se fala de inclusão, quando se fala de alunos da educação especial, tá? É, incluindo, né, a todos, isso só aconteceria na Declaração de Salamanca. Então, houve, em 1990, esse movimento de educação para todos, falando dos alunos da inclusão, os alunos da educação especial, e o pontapé inicial, digamos assim, foi em 94, com a Declaração de Salamanca, aí abriu-se um leque, ok? Na inclusão como abordagem de princípios à educação, a autora revela que as cinco formas de pensar e abordar a inclusão traz diversas possibilidades e que não há como estabelecer uma única, né? Não tem como um único caminho, e sim várias possibilidades, vários, né? Ou método de tratar a inclusão. Esse desenvolvimento da inclusão vai além da incorporação de valores morais. A autora destaca que é necessária a busca do significado desses valores e suas implicações na prática, para que haja o reconhecimento, a valorização e a aceitação das pessoas. Ou seja, não adianta dizer minha escola é inclusiva, né? Eu sou uma pessoa inclusiva, minha escola é inclusiva. Não, não adianta falar. Precisa agir, colocar na prática, tá? Segundo a autora, uma escola inclusiva é a que está em constante evolução e não aquela que tem atingido um estado perfeito. E sim, é um trabalho de formiguinha, né? Sua escola é inclusiva? É, mas estamos melhorando, estamos no caminho. Temos muito a melhorar e assim por diante, ok? Então, é este o pensamento da autora, defender a educação inclusiva, tá? Educação inclusiva para todos é o pensamento dessa autora. Vamos à segunda. Segundo os autores aí, né? Ferreira, Irelande e Barreiros. Tornar a educação inclusiva. Então, mais um autor em sequência falando sobre educação inclusiva. Então, vejam a importância da inclusão que Osasco está dando, ok? Então, a partir da crença de que a educação é um direito humano básico e um fundamento para uma sociedade mais justa, mais autores falando sobre a educação inclusiva. Esses autores estão dando continuidade falando a respeito da Declaração de Salamanca de 1994, né? A partir daí, este documento tão importante, tão significativo, abriu-se um leque para poderem verificar a importância da inclusão, a importância dos alunos da educação especial, para construir uma sociedade inclusiva, atingindo uma educação para todos. Então, são mais autores defendendo aí a educação inclusiva, ok? Essa Declaração de Salamanca foi muito importante em 94, ok? Então, durante os anos subsequentes a essa publicação de Salamanca, tem havido muitos esforços consideráveis em muitos países para mudar a política e a prática educacional direcionado à inclusão. O desenvolvimento da educação especial envolveu uma série de estágios durante os quais os sistemas de educação exploraram diferentes formas de responder a crianças com deficiências e outras que têm dificuldades de aprendizagem. Então, vejam, não só incluir alunos com deficiência, alunos da educação especial, mas os alunos que têm dificuldades de aprendizagem também precisam ser incluídos no processo e não excluídos, né? A educação especial foi oferecida por vezes como complemento à educação geral e em outros casos foi totalmente segregada, né? Então teve situações em que os alunos da educação especial não eram inseridos numa classe comum. Hoje é obrigatório a matrícula no ensino regular comum e antes, né? Não era obrigatório. Hoje sim. Então tá explicando que no início os alunos não estavam inseridos nesse ensino regular e hoje é necessário, é lei, ok? Então aqui conta um pouquinho da história de como conquistar o seu espaço, ok? Essa é a ideia, conquistar o seu espaço, ok? Os autores também apontam que mais de 3 mil crianças foram consideradas pertencentes à categoria,
Ok? Então é assim, antigamente não se tinha muita coisa desenvolvido para separar que tipo de deficiência, que tipo de transtorno a criança tinha. Então assim, muitos não eram detectados, não eram diagnosticados, não tinham laudos. Alguns não têm laudos ainda, né? Muitas crianças ainda não são laudadas para saber que tipo de deficiência, que tipo de transtorno a criança tem, ou se é uma criança de altas habilidades. Então, hoje isso está melhorando, mas teve uma época que eram considerados todo mundo no mesmo grupo, e não é todo mundo do mesmo grupo, tá? Uns têm mais grave, outros têm mais leve, e assim por diante. Tudo bem? Então, aqui é leve, moderada, né? Então, depende, não é só a deficiência, não é só o transtorno, né? Existe dentro dessas deficiências, dentro desses transtornos, as categorias, né? Se é leve, se é moderada, se é grave, etc. e tal. Então, nós temos ainda um grande desafio pela frente, né? Se fala hoje de educação inclusiva, de educação especial, mas nós temos ainda um trabalho grande pela frente. Então, são mais autores defendendo uma educação inclusiva aí, ok? Próximo autor, Ocimar Munhoz Alavarci. Ele vem trazendo, Alavarci vem trazendo sobre a organização do ensino fundamental em ciclos, tá? Então ele vai discutir um pouquinho a respeito de como está sendo vista essa organização do ensino fundamental em ciclos. Lembrando que o ensino fundamental tem duração de 9 anos. É a segunda etapa da educação básica, a mais longa, né? Tem duração de 9 anos. Então, é um artigo, não é um livro publicado, assim como os outros que eu falei até agora. Não é livro, e sim artigo publicado, tá? Então, vamos ver aqui o Alavarci. O artigo trata-se de uma problematização sobre a adoção do sistema de ciclos como forma de organização do ensino fundamental. Então, o ensino fundamental, hoje, ele é organizado em ciclos. Isso é importante, tá? São apresentados diversos estudos, argumentos e pesquisas em relação a este tema, evidenciando os prós e contras de tal sistema e contrapondo ao sistema de seriação do ensino, qual também é analisado. Então, assim, quando se fala nessa organização do fundamental em ciclos, é uma progressão continuada, né? Então, a ideia é essa, que o próximo ano dê continuidade ao ano anterior e assim por diante. Então, esse ciclo de 9 anos aí, no caso, o ensino fundamental de 9 anos, a ideia foi essa, né? Diminuir um ano para o aluno ser alfabetizado, aumentou-se um ano, enfim. O sistema de ciclos tem como lógica a tentativa de superar o fracasso escolar. Então, essa é a ideia. Por que que foi? Deixa eu ir grifando aqui para vocês. Por que que foi pensado na organização do sistema do ensino fundamental em ciclo, justamente para uma tentativa de superar o fracasso escolar, ou seja, superar a reprovação nessa progressão continuada, né? Em que o aluno não aprendeu aquele ano, o próximo ano ele daria uma sequência, tá? Então, o sistema de ciclos tem como lógica a tentativa de superar esse fracasso escolar, expressando pelas taxas de reprovação presente na seriação escolar. Então, a reprovação é considerada como um fracasso escolar que deve ser superado, por isso que existe a progressão. Uma de suas tentativas para tal finalidade é atenuar os critérios de avaliação desse sistema, implantando a progressão continuada. Então, ó. Aqui é importante, ok? Espera aí que eu já vou resumir. Vamos lá. Então, qual é o pensamento do autor? Ele vem trazendo a problematização dos ciclos do ensino fundamental. Que o ensino fundamental foi pensado, foi organizado em ciclos para superar o fracasso escolar. A reprovação é considerada o fracasso escolar, e daí qual é a ideia que eles tiveram? Fazer a progressão continuada,
tá? Então, o aluno, o que ele não aprendeu um ano, ele vai aprender no ano seguinte, é uma continuidade e assim por diante. Historicamente, se possa identificar o acesso de grupos populares à escolarização. Não significa que houve entrosamento pacífico e positivo entre as classes sociais, nem mesmo que essa educação se fez democrática ou eficaz. Ou seja, foi dado, né, foi implantado a progressão continuada, mas muitos não estavam preparados para isso, né? Os professores não tiveram dificuldades de entender, os alunos tiveram dificuldade de entender, porque para os alunos eu não sou mais reprovado, esse é o pensamento deles. Os pais não entenderam a progressão continuada, então ficou por um tempo até se acostumar, até entender o que realmente é uma progressão continuada, teve um tempo, tá? Então é isso que o Alavar-se está nos dizendo. A escola atual não se situa na inclusão e o reconhecimento para todos, mas sim em conhecimentos mínimos para todos e seleção dos mais competentes, mostrando-se eficaz para a tarefa de seleção. Então, aqui é uma crítica que ele faz, né? Que a escola não pode selecionar alunos. Ah, esses são melhores, esses são piores, esses aprendem, esses não aprendem, esses são capazes, esses não são. É uma crítica que o autor vem fazendo, tá? E não pode selecionar conteúdos a mínimo, só mínimo, né? Eles só conseguem aprender isso. Não, os alunos são capazes, conforme o autor. Os ciclos trouxeram consigo certas tensões à escola devido à falta de modelo pré-estabelecido. Então, assim, foi implantado, mas não foi explicado como seria, né? É isso que o autor vem nos trazendo, né? Que, na verdade, seria um currículo pleno, né? Seria modificado como passar, como avaliar. Então, houve essa crítica, né? Muitos não entenderam isso, principalmente alunos. Então, deve-se associar à forma de organização escolar, ao posicionamento político de sua gestão e à reflexão do para que escola, ok? Ainda que a escola não seja a única instituição responsável pela mudança social, exprime em si própria, em sua existência, sua importância no movimento histórico-social. A seriação se justifica pedagogicamente pela graduação dos objetos de ensino e pela organização dos conteúdos a fim de um melhor ensino. Um de seus argumentos de defesa é que a reprovação não impede a aprendizagem, pois dá ao aluno mais tempo para que ele esteja. Para que ele este atinja o considerado indispensável. Porém, este modelo passa a assumir uma estrutura vertical de ensino-aprendizagem, fato que atuou no fracasso escolar. Resumindo aí essa parte, né? Foi implantado então a progressão continuada, muita gente não entendeu, né? A ideia é que o aluno não já passa direto de ano, né? O aluno não é reprovado, mas a ideia da progressão é: o aluno não aprendeu naquele ano, ele tem a oportunidade de aprender no próximo. Essa seria a ideia, né, desse projeto dessa organização em ciclos, a progressão continuada. Importante se atentar para o fato de que a repetência não se trata de um procedimento completamente confiável de recuperação. Então, assim, foi considerado a recuperação, a repetência do aluno, isso não quer dizer que ele vá aprender no ano seguinte, né? Então, ao invés de reprovar, eles preferiram fazer essa progressão continuada e o que ele não aprendeu, ele aprender no próximo ano e assim por diante. Então, a recuperação, a repetência, não significa que ele vá aprender o que ele não aprendeu, mas eles consideram a progressão continuada sim, onde tem mais um ano de oportunidade para aprender o que não aprendeu, tá? Deixa eu ver aqui. Só finalizando. Então, esse processo só dá certo se quando se usa meios e recursos que garantam novas estratégias.
individualizando as dificuldades do aluno, não tratando a repetência como punição ou reflexo de baixo desempenho moral. Tais argumentos nos levam a crer que sustentar a seriação é abandonar pedagogicamente o aluno, sem caminhar com seu aproveitamento escolar. Tá? Então, não adianta, na verdade, a progressão continuada se não tiver um acompanhamento deste aluno, tá? Modificando as estratégias, modificando os recursos para ele aprender, tá? E mesmo se ele fosse reprovado ou ficasse de recuperação, se não mudar as estratégias para ele, ele não vai aprender novamente, certo? Então, não basta, né, conforme o autor, só a progressão continuada. Não basta. Precisa modificar as estratégias, os recursos, né? Então, cabe aí a ajuda, grande ajuda do professor, tá? Mas, resumindo, qual é o pensamento do alavar-se? Sobre o que o autor fala? Ele vem nos trazendo sobre a organização do ensino fundamental em ciclos, tá? Que ciclos são esses? O que foi feito? Foi feita a progressão continuada, que conforme ele seria uma tentativa de superar o fracasso escolar. Então, reprovação, repetência, que eles falam, é considerado um fracasso escolar. E com a progressão continuada, eles teriam mais um ano para estar aprendendo. Ok? Esse é o foco do autor. Mais uma autora aí. É a Barbosa. A Barbosa é muito conhecida em concurso público, ok? Em outros concursos caiu outros livros, mas aqui eles pediram culturas escolares, culturas de infância, culturas familiares. As socializações e a escolarização no entretecer dessas culturas. Ou seja, existem as culturas escolares, as culturas da infância, né? Da escola, da infância e da família. Porém, esses três tipos de culturas têm que falar a mesma língua, no caso, né? Elas têm que estar em constante socialização, porque é uma cultura ajudando a outra, né? Então, tem que fazer com que a cultura da escola, a cultura da criança, a cultura da família se socializem de uma certa forma. Vamos lá. Este artigo visa estabelecer a articulação entre os impasses na escolarização das crianças e as contribuições acerca das culturas de infância, das culturas familiares, das culturas escolares na atualidade. Ou seja, juntar, unir, articular. Propomos verificar as novas dimensões de ser criança e viver a infância neste momento histórico e repensar a socialização escolar. Ou seja, precisamos dar importância ao momento que a criança está vivendo, não pulando etapas, e a escola, junto com a família, vai contribuir com essa criança, com essa cultura dessa infância. A partir desse entrecruzamento das culturas escolares, consideradas legítimas, e suas relações com algumas culturas familiares e infantis consideradas até hoje ilegítimas pela escola. Ou seja, falar a mesma língua. Família tem que, assim como a escola ajuda a criança, a família também tem que vir ajudar. Então tem que falar a mesma língua, estar no mesmo objetivo, ok? Conhecer as culturas das infâncias e as culturas familiares possibilita ampliar a compreensão sobre as crianças brasileiras e possibilita a construção de um projeto de escolarização que entreteça as culturas escolares, as culturas da infância e as culturas da família na sociedade contemporânea. A formulação de uma educação de qualidade somente poderá acontecer por meio do estabelecimento de indicadores socialmente compartilhados entre estes três discursos. Quais três discursos? O discurso da família, o discurso da criança e o discurso da escola, né? Que tem a imagem do professor aí no discurso da escola. Ou seja, são três discursos, três culturas: família, escola, criança. Deve-se esses três discursos falarem a mesma língua, entre aspas,
para que essa criança tenha a melhor qualidade. Então, quando eles falam de educação de qualidade, não é só a escola fazer o seu papel, né? A família tem que contribuir para que essa criança se desenvolva, certo? Então, assim, ela tem que contribuir significativamente com a escola, certo? Então, o que acontece? Conforme a autora fala tanto em educação de qualidade, certo? Mas para obter essa educação de qualidade, conforme Barbosa, é necessário que as três culturas estejam juntas no mesmo objetivo. Quais culturas? Culturas da escola ou culturas escolares, como preferirem, culturas da infância ou cultura da criança, tanto faz, e cultura da família. Os três têm que articular, têm que falar a mesma língua, estarem juntos nesse processo para que realmente consiga uma educação de qualidade, porque é uma equipe, né? A escola não consegue nada sozinha, a criança não consegue nada sozinha, a família não consegue nada sozinha. Por isso, tem que unir essas três culturas aí, conforme a autora Barbosa, ok? Então, aí vocês tiveram quatro autores aí que compõem a bibliografia do concurso de PEB 1 de Osasco, da FITO, tá? A School, a Ferreira, junto com Irelan e Barreiros. Aí vocês tiveram a Lavar-se e vocês tiveram a Barbosa, ok? Nos próximos vídeos daremos continuidade para vocês aí do concurso de Osasco da FITO. Vamos lá?